morte. Uma mulher de 45 anos morreu no fim da manhã de hoje em um acidente envolvendo uma carreta e outros dois veículos no Distrito 2, na capital. O acidente aconteceu no fim da manhã na Avenida Oitis, no Distrito Industrial 2, na zona sul da capital. De acordo com testemunhas, a Kombi que transportava alimentos de repente entrou na frente da carreta, que não conseguiu desviar a tempo. Um carro que vinha atrás da Kombi também foi atingido. Maria Francis de Souza dos Santos, de 45 anos, e o neto, de 6, estavam a bordo da Kombi. Os dois foram socorridos pelo SAMU e encaminhados ao Hospital João Lúcio. Mas a mulher não resistiu aos ferimentos e morreu logo após da entrada na unidade. Já a criança segue internada com o quadro estável. Os motoristas dos veículos envolvidos não se feriram. Por causa do acidente, o trânsito no trecho ficou lento. E uma carreta tombou esta manhã e complicou o trânsito por algumas horas na Avenida Altazmirim, zona leste de Manaus. O veículo transportava 28 toneladas de MDF. Segundo o motorista, ele tentou estacionar de ré no galpão que fica na rua próxima, mas o material escorregou para o lado direito do container, que perdeu o equilíbrio. Ninguém ficou ferido e o trânsito foi desviado para outra pista da avenida, que passou a ser usada nos dois sentidos. Um homem ficou baleado no fim da manhã de hoje ao tentar assaltar uma clínica na zona norte de Manaus. Os disparos foram efetuados por uma das vítimas, que reagiu e conseguiu pegar a arma do assaltante. Uma mulher também foi presa. De acordo com a polícia, o assaltante chegou acompanhado de uma mulher ao local. Eles fingiram ser pacientes antes de abordarem quem estava na clínica. Outro suspeito dava suporte em um carro na rua. Ainda de acordo com a polícia militar, um paciente que estava no consultório odontológico conseguiu tomar a arma do assaltante e atirar duas vezes contra o criminoso, que foi levado para o hospital antes de ser preso. A comparsa, que é menor de idade, e o terceiro suspeito também foram detidos. A tentativa de assalto ocorreu por volta de 11 horas nessa rua do bairro Amazonino Mendes, na zona norte da capital. O caso foi registrado no 27º Distrito Integrado de Polícia. A polícia prendeu esta manhã um homem acusado de envolvimento em um homicídio em julho desse ano no bairro Redenção, na zona oeste de Manaus. Jorge William Souza de Oliveira, de 19 anos, foi preso em cumprimento de mandado de prisão enquanto trabalhava como pedreiro em uma obra na zona centro-sul da cidade. Ele teria envolvimento na morte de Matheus Silva Costa, de 35 anos. Conhecido como Neguinho na área, ele supostamente seria o olheiro do executor, que o executor inclusive já está preso, que é o Japa. Estava a vítima, o Matheus, juntamente com a Josilane, que é a esposa dele, o Japa, supostamente mais dois teriam chegado no local, entrado na residência, encontraram as duas vítimas deitadas na cama e aí desferindo vários tiros, né? Sendo que, felizmente, a Josilane não morreu, mas se encontra internada ainda no hospital. Segundo a polícia, 5 pessoas participaram do crime e Jorge é o terceiro integrante da quadrilha a ser preso. A motivação seria uma dívida de R$ 900 para um traficante conhecido como Japa. Japa, ele é uma pessoa perigosa do tráfico de entorpecente ali da Redenção. Os vizinhos o temem. Jorge já foi encaminhado à cadeia pública da capital. Começaram esta manhã as obras de construção do shopping popular T4, o último a ser inaugurado para abrigar os camelôs que ainda ocupam as ruas do centro da capital. O local terá espaço para receber mais 700 comerciantes. Esta manhã foi possível ver as primeiras fundações do shopping popular na Avenida Camapuã, zona leste da cidade. A área de 33 mil metros quadrados vai ter espaço para mais de 760 boxes de vendas, além de área de lazer com cinema e quadras de esportes. A previsão é que em 9 meses tudo já esteja pronto. Este deve ser o último shopping popular a ser entregue em Manaus. A Galeria Espírito Santo, no centro da cidade, foi o primeiro shopping popular a iniciar as atividades. E ainda este mês, outro também no centro deve ser inaugurado.
Confira agora a previsão do tempo para amanhã. Em Humaitá, o tempo fica encoberto, com previsão de chuva isolada. As temperaturas variam entre 22 e 35 graus. Em Maués, o sol aparece entre muitas nuvens e também a possibilidade de chuva. Mínima de 24 e a máxima chega aos 36 graus. Na capital, o tempo fica nublado a parcialmente nublado, também com chance de chuva isolada. As temperaturas variam entre 26 e 36 graus. Entre amanhã e sexta-feira, as aulas serão suspensas em 165 escolas públicas do Amazonas, que serão usadas pelo TRE durante as eleições deste ano. Os espaços serão transformados em locais de votação. De acordo com a Secretaria Estadual de Educação, cerca de 10 escolas já foram entregues hoje ao Tribunal Regional Eleitoral. A partir de amanhã, as aulas estarão suspensas nessas unidades, seguindo um cronograma do tribunal. A suspensão deve ocorrer até a sexta-feira. No estado, 165 escolas devem ser usadas como local de votação nessas eleições. Só nesta unidade da rede estadual de ensino, localizada no bairro Petrópolis, por exemplo, funcionarão 25 sessões eleitorais. A diretora do Departamento de Gestão Escolar da SEDUC garante que não haverá prejuízos para os alunos, já que as aulas serão repostas a partir de um calendário que será definido. Não seria antecipação, seria assim, cada escola, o TRE encaminha um ofício, né? Todo ano acontece isso, quando nos anos que tem eleição, né? Então, esse ano especificamente, o TRE avisou antecipadamente as escolas, então hoje já tem escolas sendo entregues e amanhã é a grande maioria das escolas. Após o retorno das aulas, a gente haverá uma reposição, então não há prejuízo pedagógico com as atividades escolares nas escolas estaduais. As aulas estarão suspensas até a segunda-feira, com previsão de retorno na terça-feira, dia 7 de outubro. As escolas da rede municipal de ensino também terão as atividades suspensas a partir desta quinta-feira. 5 dos 7 candidatos ao governo do Amazonas participaram na noite de ontem do último debate na TV realizado pela TV Amazonas, afiliada da Rede Globo em Manaus. Herbert Amazonas, do PSTU, foi o primeiro candidato a chegar na sede da emissora. Também participaram do último debate na TV os candidatos José Melo, da coligação Fazendo Mais por Nossa Gente, Chico Preto, do PNN, Marcelo Ramos, do PSB e Eduardo Braga, da coligação Renovação e Experiência. O critério de escolha foi o desempenho nas pesquisas do Ibope. O debate foi dividido em 4 blocos com duração de 1 hora e 40 minutos. No primeiro e no último, os candidatos fizeram perguntas entre si com temas livres. As áreas da saúde, segurança e internet foram o centro das discussões. No segundo e no terceiro bloco, os candidatos voltaram a trocar perguntas, mas com temas determinados. E o clima esquentou com troca de acusações. No encerramento, cada um teve 1 minuto e meio para fazer as considerações finais, já na reta final da campanha. Foi produtivo, só não gostei aí do candidato Marcelo Ramos. Denegrindo a imagem das pessoas, sem discutir política, né? Comportamento stalinista que não contribui, certo? Uma prática que ele traz desde o movimento estudantil e, infelizmente, não foi dado direito a resposta. Aí eu tive de sacrificar as minhas considerações finais. Esse debate foi um pouquinho melhor, né? Porque algumas propostas foi possível apresentar, né? A dinâmica do debate, ela leva a discussões estéreis, sem nenhum sentido. Aqui era 1, 2, 3, 4 contra 1, todos os candidatos, criticando o nosso governo. Proveitoso, como todos os demais debates, o eleitor pôde não só comparar propostas, ideias, mas também é preciso comparar a vida, o passado, comparar as atitudes dos candidatos. Foi mais um debate produtivo e eu tenho certeza que o eleitor saberá comparar aqueles que têm a verdade com a sua arma de caminhada durante essa eleição.
confiantes de que pelas mãos do povo do Amazonas estaremos no segundo turno. Nossa candidatura é uma candidatura consistente nas propostas e corajosa no enfrentamento desse grupo político que governa o Amazonas há 32 anos. Estaremos juntos no segundo turno. Creio que apresentamos as propostas de forma muito clara, ficou claro para o eleitor, principalmente para o indeciso, aqueles que ficam fazendo jogo de palavras e não apresentam solução para os nossos problemas. Nós temos problemas graves na segurança que precisamos avançar, temos questões da saúde que precisam de mais investimento. E hoje é o último dia da propaganda eleitoral gratuita no rádio e na TV para os candidatos ao governo do estado e também aos cargos de deputado estadual e senado. E amanhã a campanha na mídia termina para os candidatos à presidência da República e deputado federal. Mulheres vítimas de violência doméstica agora terão atendimento diferenciado no Instituto Médico Legal de Manaus. A Sala Rosa, um espaço reservado para atender mulheres vítimas de violência doméstica, foi inaugurada na manhã de hoje e integra o projeto Ronda Maria da Penha, lançado nesta terça-feira na capital. No espaço, que conta com uma recepção e dois consultórios, as vítimas serão atendidas por uma psicóloga e assistentes sociais do IML. A intenção é garantir mais privacidade no atendimento das vítimas que geralmente chegam machucadas e com isso ficam constrangidas. E essa integração resultou neste trabalho hoje, que sem dúvida nenhuma será um sucesso, onde as mulheres vão ter, sem dúvida nenhuma, um tratamento diferenciado, humanizado. O Ronda Maria da Penha vai funcionar composto por um policial masculino e duas femininas que vão realizar visitas a essa vítima de agressão que tem medida protetiva e vão fazer patrulhamento nas proximidades da casa dela. A vítima também vai ter um telefone de contato direto com a Ronda Maria da Penha, onde ela vai poder acionar em caso de urgência, caso o agressor se aproxime novamente. E outubro é o mês em que, tradicionalmente, aumentam as campanhas de conscientização do câncer de mama. E o Rosa predomina na cidade para lembrar as mulheres e também os homens da importância da prevenção e do diagnóstico precoce da doença, quando as chances de cura são maiores. O mês mais feminino do ano começou e até as viagens de ônibus vão ficar mais coloridas nessa época. Hoje foi a vez da linha 640, que vai da zona leste até o centro da cidade, rodar com ônibus cor-de-rosa. Assim que entram, os passageiros são recepcionados com panfletos educativos, lembrando da importância do autoexame de mama. Eu estranhei, né? Porque eu nunca vi a primeira vez essa cor rosa. Para chamar a atenção também, né, das senhoras, das mulheres, das meninas. Esta artesã luta há 7 anos contra o câncer que mais mata mulheres no Brasil. E agora quer contribuir para que outras não passem pelo mesmo sofrimento. Hoje eu estou com 45 anos, estou curada, estou na luta. Não vou desistir de lutar contra, não só para mim, mas para outras mulheres também, que venha se tocar, que venha, que não passe pelo tratamento tão doloroso como a gente passou. Segundo os organizadores, a campanha também vai ser estendida para os funcionários da empresa de ônibus, que promove a viagem cor-de-rosa. Nós teremos, dentro das atividades, teremos palestras, seminários, né? Teremos exposição, teremos feira cultural. Todas as atividades voltadas para a temática da prevenção ao câncer de mama. O itinerário do ônibus vai ser diferente todos os dias. Outubro Rosa! Outubro Rosa! Outubro Rosa! Outubro Rosa! E o Band Cidade fica por aqui. Para rever esta edição, acesse band.com.br/Amazonas. Uma boa noite para você. Até amanhã, às 6 da noite, logo depois do Brasil Urgente.